A lição, meu irmão, está aí. Nos ataques à bomba, no genocídio em Ruanda, na pobreza do Haiti. É triste, mas eu vi o clamor materno rogando logo o céu ou o inferno ao seu filho subnutrido, que aos 18 não pesava mais que 20 e poucos quilos. Mas de nada adiantava isso, do outro lado do mundo seu futuro era decidido. Num café matinal entre políticos malditos, parasitas cínicos, assassinos sociais. É, os poderosos são demais, derramam pela boca seus venenos mortais, poluindo a mente dos que são de paz. A gente segura, atura essas criaturas como pode, mas um dia explode e a ideia sai, então vai. Eu vou de vez, vejam só vocês, no meu Brasil em ano de eleição. O que se vê pela periferia são palanques, panfletos, carros de som, promessas em alto e bom tom de que as coisas vão melhorar. Mas como acreditar se os que prometem sempre estiveram lá, pronto para nos trucidar? E pra complicar, não são humildes, morrem de preguiça, só rogam pra pro bem-estar, pra Deus da missa. E mesmo assim não fazem jus, não fazem o sinal da cruz. Nesse seu cogue sempre quer estar a anos-luz, acreditando no que creio. Ah, e o que é mais cheio, pra eles no caminho do sucesso não importam os meios. Desses caras já estão cheios, então vai! Assassinos sociais! É, os poderosos são demais! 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 Você tem todo o direito de não acreditar no que estou dizendo, mas tenho o dever de conferir pra ver a zona que está aí. No parlamento, metem a mão na cara dura no orçamento, interferindo na vida de milhões. E não são dois nem três, são mais de 100 ladrões. Vou repetir, quero mais adesões. Nos palanques seguem antigos padrões, dizendo que são ricos, que poderiam estar cuidando da família, dos próprios negócios, e que por amor à nação adotaram a política como opção. Que ajudar os pobres é a missão, mas quem são eles pra falar de amor? É preciso antes de mais nada ter noção do horror, que é ver velhos vagando na madrugada das ruas com frio nas rugas. É preciso ver crianças, pezinhos pequenos, desde cedo na estrada. Esse é o preço pago, vendendo din-din, picolé, amendoim, cocada. Pra sobreviver toda iniciativa é válida, mas é essencial sim ter escrúpulos, honrar a palavra dada. E o que dói mais é ver muitos de meu povo caindo na cilada, trabalhando em campanhas bilionárias por migalhas, empunhando bandeiras no sol a sol. O corpo suado, o coração está do outro lado, mas infelizmente a necessidade fala alto. A ideia é, trabalhando contra nós mesmos, sempre sairemos derrotados. Enquanto isso, o que eles fazem? Começam em Brasília a semana na quarta e encerram na quinta. Matam a segunda, terça, sexta. Mal político em qualquer canto do planeta é o anticristo, um cisto, a besta, a atração principal do telejornal. A procura de status investe no visual. Realmente eu sou um marginal e quero ver sua cabeça, seu oco, seu mal. Bicho mesquinho, vejo nos seus olhos tochas de fogo luzindo, nas suas costas asas vermelhas se abrindo. É só olhar pra eles e verá que não estou mentindo, que não é vacilo, delírio nem sonho. Mal político pra mim, o pior dos demônios. Junta logo suas falas e vai! Assassinos sociais! É, os poderosos são demais! Assassinos sociais! É, os poderosos são demais! Assassinos sociais! É, os poderosos são demais! Assassinos sociais! É, os poderosos são demais!